Certo? Então, o documento, a gente valoriza a história oral, lógico, certo? Mas para mim, nada mais importante do que o documento escrito. Não é isso? Então nós temos esse documento de doação, doação feita perpetuamente enquanto o mundo for mundo. E alterou a padroeira? Alterou a padroeira, provavelmente a partir lá do final do século XIX, quando a freguesia é elevada à vila de 1877, provavelmente. Os registros que a gente tem são só a partir daí. Não tem a partir de quando o padroeiro passa a ser São Sebastião. Nós não sabemos. Certo? Então, assim, a gente entende que uma vila se forma com a construção da igreja, não é isso? As vilas meridionais começavam com a construção da igreja, já que nós fomos colonizados por um país muito católico. Alguma pergunta, povo? No arquivo público do estado da Bahia, provavelmente, com a transferência da sede de 1918, essa documentação daqui, da igreja do cartório, desceram para Urandi, na época do As Barras. Os da igreja, tivemos a infelicidade de um incêndio todinho consumido, não temos mais nada. Foi levado daqui para lá. E o cartório, alguns livros, o governo levou, instalado no estado da Bahia. O documento de doação daqui, na época, era Caixa T. Inclusive, no arquivo, no texto, consta que da meio quarto, leque quadros, da Fazenda Umburanas, em Caixa T. Nós pertencemos a Caixa T, em 1827. Né? 1910 se cria o município de Caetité, desmembrando o município de Rio de Contas, 1810. Prontinho? Alguma pergunta? Eu só gostaria de acrescentar, em que uma das sessões também, uma petição que foi feita em 1875, para transformar a matriz aqui, assim que acender, assim fazer a ascensão aqui com a freguesia, que lá estava colocando a igreja aqui, né, que tinha a possibilidade de ser uma das maiores da região, tida aqui com uma população já abrangente, né, e as pessoas já teriam como conseguir, a partir dos restos da igreja, manter o padre, né. E ali também tem um detalhe que remete muito a essa época, que é o cercadinho, que era antigamente delegado às igrejas aí, que tinha as missas em latim, né, e que o padre ficava de costas para a assembleia de frente ali, para aquela parte ali, o portal da igreja, né? Vamos lá? Vamos falar de teoria, vamos falar dos poderes, foi? A construção da igreja devia ser feita em uma década. Citou em 1807, mas a igreja devia ser erigida em uma década. Está escrito no documento. É. Provavelmente, né? Provavelmente. Já tinha petição para fazer a igreja matriz. Em 1877, ela é erguida. Então, foi a segunda maior construção aqui de Guirabá, a segunda maior construção depois do salão foi a igreja. Com certeza. Diante dessa situação aqui. Esse é o Salão da Câmara. Parece-me, se não me engano, nós temos uma dessa em Rio de Contas, que é a nossa antiga sede administrativa. Lá em Rio de Contas tem. Aqui se concentravam os três poderes da vila. Poder executivo, o legislativo e o judiciário. Três. Na frente
Desse casa, desse casa, vamos dizer, aqui na frente, havia o pelourinho, que era o símbolo de poder das vilas coloniais. No pelourinho é onde se punia escravizados ou alguém que cometia qualquer um delito. Então o pelourinho durou por muito tempo aqui. A história oral diz que, assim como a igreja, os casarões também tinham o objetivo de demonstrar riquezas e esplendor. Cada um queria construir um casarão mais bonito. Isso foi história oral. Alguém me disse isso, que os mais velhos daqui contam. Certo? Então aqui havia o pelourinho, e lógico que provavelmente foi destruído, ou destruído pela mão humana, ou alguém, ou foi também acabando, né? Então, daí órgão público histórico de uma importância ímpar para o município, para a região, por tudo. Brasil, né? Você precisa de investimento para manter um prédio histórico. É caro, fica caro, né? Para restaurar e tudo. E aí é interessante que dá para a gente ver na fachada como era organizado, né? Que era chamado esse prédio de casa, de câmara e cadeia. O poder legislativo, né? A câmara municipal, legislativo municipal, e a cadeia, aquelas agrades. Lá remete a ideia das celas, dos presidiários. Lembrando, né? Que agora, no final do século XX, foram presas muitas pessoas aí. Não é isso, Leite? Sim. As pessoas eram presas aí. Antigamente, né? Tinha sempre. Aqui tinha os delegados, tinha. Delegados que eram. Era. Então, aí as pessoas chegavam ali onde fecharam ali, ó, na lateral. Então, lá era a frente da cadeia. Entendeu? A frente da cadeia era ali. Então, as pessoas, quando ia prender, entrava em uma sala. Aí subia uma escada, entendeu? E aí, lá tinha outra escada que descia, dava acesso a um porão bem grande. Tinha dois porões enormes. Então tinha... Era. Aí, os presos tinham que descer a escada. Aí ficava lá embaixo, lá no fundo. É, nos porões. Agora eu tô com você tem pra ficar vermelho. Tá chegando. Agora aí. Nessa caminhada. E aí eu queria que ele falasse um pouco, eu fico muito confuso. Pronto? É porque a gente está com o horário, ele também está com o horário bem apertado, né, Wel? E aí a gente vai ser breve. Mas algo que me deixou intrigada, fiquei assim curiosa, pensando se hoje, né, para fazer essa atividade aqui, essa caminhada, a gente já está reclamando da geografia, eu fico pensando, se a gente recuar mais um século atrás, o que possibilitou a esse distrito hoje, na época, chegou a ocupar sede do município, né? Ocupou a condição política de sede do município. Então, que condições econômicas deram a Quirapá, em outras épocas, galgar, chegar à condição de sede de comarca? Né? Que condições econômicas, quais eram as atividades econômicas que aqui eram realizadas, que permitiu a esse distrito chegar à sede de comarca, que não era qualquer coisa não, chegar à condição de sede de comarca, ter construções históricas como esses patrimônios pelos quais nós passamos para a época, mostrava que aqui existia uma elite econômica, com bens que possibilitaram essas construções.
Né? E isso fiquei questionando. O acesso, né? A questão do acesso, da acessibilidade. Na época nós não tínhamos as estradas que temos hoje de rodagem, como é que a gente veio. Né? Como é que era o acesso de chegar até aqui? Né? E aqui mantinha, como o Elton já comentou, já tinha uma ligação com o Caeté. Né? Como é que era feita essa ligação com o Caeté? Era pela estrada, pela qual nós viemos? E como é que era esse acesso aqui pelas terras? Né? Então, se você pudesse falar. Falando um pouquinho da minha biografia, eu sou professor da rede pública municipal de ensino do município de Urandi, há 22 aninhos, sou pindaiense de nascimento, primo de Leopoldo, conforme você perguntou. Nós seremos breve, sou apaixonado pelo magistério, lecionei algum tempo na rede pública do estado, né? Pelo RENA, regime especial de direito administrativo, mas que eu sou efetivo da rede e secretário de educação neste mandato, secretário de gabinete no mandato de 2009 a 2012, sempre presente aí na administração pública. Pessoal, nós enfrentamos uma dificuldade muito grande no que diz respeito ao acesso às informações, principalmente porque para os cartórios, as traças baratas podem ter acesso normalmente aos arquivos, nós, pesquisadores, não. Eu tive o privilégio de acessar alguns livros do nosso cartório daqui do distrito, quando Zibete, prima de Leila, serventuária, tia de Leila, ainda estava na ativa. Foi um momento limpo porque eu pude anotar muitas informações, principalmente o livro de óbito, de nascimento e o livro de atas de eleições. Tinha um período aqui, utilizando pouco tempo, mas eu pude acessar esses documentos e obter algumas informações importantes. Então, aos meninos que estão começando, que estão indo para o curso de pedagogia, quero dizer que abracem o magistério com muito entusiasmo, com muito gosto, porque vale a pena, tá? Educação é a bola mestre de uma sociedade, certo? Então, é isso aí, meus desejos, meus votos de muito sucesso para vocês aí na carreira que está prestes a iniciar. A imprensa presente, em nome da Secretaria de Educação, eu muito obrigado pela presença. Então, já fizemos a abertura. Pessoal, vai resumir bem? Abriremos espaços para perguntas, para questionamentos. A gente sabe que se trata de um passado distante, de poucas informações, mas eu consegui, por meio de um grupo do Facebook, chamado Grupo de Genealogistas do Sudoeste da Bahia, Norte Minas, muitas informações. Uma outra referência para nós, aliás, para todos nós aqui do Alto Sertão, se chama professor doutor Edivaldo Fagundes Neves, da Universidade Estadual de Feira de Santana. Caetense, viu? Caetense. É uma pessoa que estudou em sua tese de doutorado no período de 100 anos, da história do Alto Sertão, principalmente a parte que se trata da regularização fundiária. Tá? Então, a gente sabe que o nosso território foi ocupado lá na pré-história, é isso que eu gostaria de rapidamente focar aqui. Coloquei ali algumas informações. Então, o que é a pré-história? Período da história que antecede a invenção
está escrito. Não sou historiador, sou um curioso, estudioso, mas é isso. Né? Período que antecede a invenção da invenção do homem, o surgimento do homem na Terra, a invenção da escrita. Acho que esse conceito é suficiente. Né? Ó, então, nós temos no município de Pindaí pinturas rupestres aqui numa localidade chamada Peripiri, próximo de Caetité. E temos também na Fazenda Lagoa Funda diversos objetos deixados pelo homem pré-histórico que são colecionados por um ex-vereador do município. Eu gostaria só de mostrar para vocês rapidinho. Não vai comentar, não? Não. Ah, é? Tô pensando, cadê o reto que você está projetando? Não entendi. Então, só vou falar. Então, pode passar. Ok, os objetos estão ali, vocês podem olhar depois, eu posso compartilhar também, não tem nenhum problema. Eu estive nessas duas localidades e fotografei esses objetos. Peripiri, região de Guiabá, e no outro extremo do município, fazendo a Lagoa Funda, da família Fausto. Então, de acordo com o Erivaldo, nós tínhamos também índios da tribo Tapuia aqui, nessa região toda, de Guiabá e Paus Pretos. Muitos índios que foram domesticados e misturados com a população. Então, dada essa fala sobre a ocupação, né, nós temos também registros de ocupação do homem pré-histórico que são reabandonados no Piauí que datam de 25 mil anos. Então, é bem distante a nossa história, não é isso? Nossa primeira sede administrativa foi o município de Paratinga, que na época se chamava Santo Antônio do Urubu de Cima. Paratinga, na divisa, lá na beira do Rio São Francisco, depois de lá, por ali. De Paratinga a gente vem para Rio de Contas, lá no século XVIII, e pertencemos a Rio de Contas por um determinado período até 1810. Quando se cria o município de Caetité, em 1810. Entre 1810 a 1889, nós pertencemos ao município de Caetité. Tanto é que todos os documentos da época aparecem lá. Por exemplo, Fazenda Alburanas, Caetité. Fazenda Barrocas, Caetité. Então, seguia por toda a Serra Geral e até o município de Guajiru. Brumado na época com Jesus dos Veigas, ali. Então, Inácio já tem 8. A gente encontra um pedido à rainha Dona Maria I para regularizar mais coisas. Então, ele tinha ao todo 10 propriedades aqui. Inácio vem de Portugal, ele não casa com Branca. Ele tem filhos com suas duas escravas, Rosa, com a qual ele tem 3 filhos, e Úrsula, com a qual ele tem 1 filho. E ele registra e reconhece como filhos legítimos, o que não era comum na época. Porque os próprios senhores tinham filhos com seus escravos e vendiam como escravos. Ele, no seu testamento, escreve: eu, Ignácio da Cruz Prata, se apresso a morrer, em minha residência nas Marrocas, ou seja, em Iambá. E aí ele deixa lá as propriedades, né? Escreve lá o texto do seu testamento e destina suas propriedades aos seus 4 herdeiros, filhos de Rosa, da nação Guiné, e Úrsula, da nação Angola. Certo? Então, uma presença do tráfico africano para dessa Rosa, Angola, ou Suba, Guiné, e o Úrsula de Dani. Tá? Então aqui, ó. O São Domingos, a fazenda São Domingos, a fazenda conhecida de todos nós aqui, mas era uma fazenda. Aqui diz que talvez, Erivaldo diz talvez, os nossos registros já contradiz o Portugal. Certo? Ele adquire, na verdade, diretamente do governo português. Diretamente do governo português. Tem um documento, dando cartas ao rei
Dom Manuel, Dom José, desculpa, Dom José, e Dona Maria Termina, considerada da Rainha Lúcia, que veio junto com Dom João VI em 1808 para o Brasil, fugindo das tropas de Napoleão. Então, todas essas fazendas aqui eram de nave básica. Barrocas é o nome, já falei, vou passar. Construção da igreja, falei lá. A questão da construção da igreja, acho que todo mundo ouviu, foi isso? O documento de doação, pronto, para instituir a capela, modernização do senhor de patrocínio e fazendo cuidar o patrimônio. Tá isso. Já falei isso hoje. A ceia foi passada. A escravidão de Irapá, falei, já. Pronto. Nós temos aqui no município, na divisa de Vidaí e Castelo, a fazenda Rega Pé de Baixo. Na época, retiro de Rega Pé, de propriedade de Bento Garcia Leal, português, que também morou nessa região, o mais rico fazendeiro no sertão da Bahia, que veio 100 anos depois de Inácio. Ele, no plantel, no testamento dele, aparece, desculpa, no inventário, 202 escravizados. Dentre esses 202, apenas um dia escravizado, um só. Um somente. Ele tinha terra aqui no município de Malhada, no município de Carianha e no município de Tanho Novo. No inventário dele aparece o sobrado de sua residência em Irapá. Capitão Mó, um poder político e econômico muito grande na nossa região, com influência muito grande no significado de ter. Bento Garcia Leal, casado com Nazária Borges de Carvalho. Vamos analisar aqui. Característica geográfica do município. O Elton. O Elton. O Elton. Já vou fazer. É o pessoal que é da região Montial, do Rio de Janeiro, Lutança, e onde sai também. Ok, ok. Então, pronto. Termina aqui a vida, por favor. Fecha aqui. Ok. Agora pode dar as referências também, né, pessoal? Olha, sim. Pode terminar. Pronto. Ali foi a questão mais voltada para os municípios, né? Para os municípios da vida. E é isso, gente. Então, a formação da vila, 1827, passou da nossa. Da terra, passou por aí. Certinho? Então, obrigado por nos ouvir, por nos tolerar, pelo auxílio, pela presença. Bom? E. Oi? Valeu. Campus 12, né? E agora professora do município aqui, né? E eu fiz o meu TCC baseado nisso, né? O tema patrimônio cultural, história e memória do distrito de Irapá, Itaí Bahia, né? Com a orientadora de José Henrique, que está presente. Também tive o privilégio de estar participando aí das aulas da professora Giane, também, né? Que é mestra de doutora em história. E, bom, vou falar um pouquinho aqui de forma mais metódica mesmo de trabalho, como o Elton já adentrou bastante na questão da história mesmo local. Então, vou falar um pouquinho sobre o processo da estrutura aí do meu TCC, né? Que foi seguido aí pela introdução, pelo percurso metodológico, as concepções teóricas, né? Os resultados, as considerações finais, diferentes e apêndices, né? E partindo da justificativa disso, né? De me sentir pertencente ao local, né? De sentir a necessidade de uma pesquisa mais aprofundada, mais científica,
voltado para esses detalhes que muitas vezes passam de forma banalizada, né, por nós, e que merecem, né, ter aí esses registros escritos. E teve a questão norteadora aí, que partiu da pergunta: qual a relação do patrimônio cultural do distrito aqui de Iratá, né, de Pindaí, com a memória e a história local, a construção da história a partir desses bens materializados. Não só os bens arquitetônicos, que são esses tangíveis, né, que a gente consegue tocar, mas também os intangíveis, né, que são os patrimônios imateriais, a cultura popular. E a partir daí, a gente também buscou, né, conhecer as leis que regem, né, que regulamentam esses patrimônios, né, o IPHAN, hoje em dia a maior, né, a Constituição Federal de 1889, né, que a gente tem, de 1888, perdão, e aí apresentou um pouco aí sobre o universo da pesquisa, o locus da pesquisa, caso alguém tenha depois interesse, pode estar buscando aí a pesquisa para fazer uma profundidade maior aí em tudo que a gente foi detalhado aí. E aí temos sujeitos da pesquisa, né, que foi os moradores, a partir da metodologia da história oral também, né, que não foi só documental, mas oral, mas principalmente documental, né, porque um arquivo científico, ele requer muito disso, né, um teor científico mesmo. Então não pode ficar percebido essas questões aí. E aí nas concepções teóricas eu tive como base delimitar, né, as concepções maiores, que foi os conceitos de patrimônio cultural, memória e história, né, que estão relacionados aí. Eu tive como aporte teórico muitos pesquisadores renomados da área de história, né, como Jacques Legault, que tem a grande obra História e Memória, também Pierre Morat, que vai tratar sobre os lugares de memória, né, que são esses espaços aí que estão cheios da memória coletiva e individual, né, e a memória coletiva ela vai partir da memória individual também, né. E aí a gente conseguiu perceber, a partir das entrevistas, que embora foram, né, feitas de forma individualizada, todas elas, na parte analítica aí, apontam os mesmos sentimentos, as mesmas afeições, compartilham as mesmas memórias aí com os demais, né? Então tudo isso aí regimenta a memória coletiva, a cultura popular do lugar, né? E achei muito interessante as falas, inclusive dos entrevistados, né? Esse sentimento, porque antes mesmo da conscientização é necessária a sensibilização. Então não é possível que a gente consiga conscientizar uma população, um grupo, uma comunidade, sem sensibilizá-los na causa, sem fazer com que eles se sintam pertencentes. Então por isso também é importante aí a gente dar mais respaldo a essas estruturas, tanto as mnemônicas, né, que a gente consegue vislumbrar, quanto aquelas que passam nas entrevistas, muitas vezes percebida, né, que é a cultura popular também, né, que foi o caso aí que eu entrei sobre o reisado, sobre as festas, né, principalmente o festival aí de São Sebastião, né, os festejos de São Sebastião, e tem muitas outras. Iratá é um distrito muito rico em relação a tudo isso, né, e aí a gente vê que um solidifica a outra, não tem como ter só o patrimônio arquitetônico e se desligar aí dos patrimônios culturais, né, de uma forma geral, do saber popular. E aí, eu utilizei como instrumentos, né, de pesquisa, muitos sites, né, muitos sites aí que vinculavam um pouco sobre as histórias do município, do distrito, né, e foi muito difícil a gente encontrar documentos voltados para isso, né, até porque aqui tinha o cartório, e aí o cartório foi dividido e tudo mais, dificultou bastante, né, o acesso aos documentos. Mas aí teve a hemeroteca digital, né, que disponibilizou vários documentos, que a partir daí eu pude fazer essa busca. Inclusive, o meu trabalho está baseado aí em documentos regenciais, né, documentos de província, para eu conseguir acessar o interino de governo, né, que vai falar também sobre as escolas, as classes, as escolas de latim que tinha aqui na região, né, alguns nomes de professores, nomes de fazendas, e tudo isso aí demonstrou como era imponente aqui esse lugar, né, nessa época aí. Eu faço também um percurso histórico aí, desde a origem do lugar, como o Elton já destrinchou para vocês alguns detalhes, desde o processo aí da colonização, né, que teve também como envolvimento com o Frei de Brito, né, que foi um dos primeiros exploradores da região,
sua neta, Joana do Estibrito, herdou essas terras aqui e começou a centralizar aqui, né, os poderes da época, começou a povoar essa região. Então, como um pouco autoral, não posso me perceber, né, só estendo aqui novamente os meus agradecimentos a todos que estão presentes, né, e espero que tenha sido muito proveitoso esse momento aqui, tão singular, né, para mim foi muito proveitoso, acredito que espero que para vocês também tenha sido e que vocês possam extrair muitas coisas, muitas experiências e vivências e muitas coisas aqui em relação a essa sabedoria popular, a sabedoria da história do lugar, né, e também que sirva aí de incentivo para novas pesquisas voltadas para a história local, que a gente vê que está em falta, né, principalmente em línguas locais mais pequenos, que fica mais à margem ali. Enfim, é isso. Obrigada. Olá, agradecer a presença de todos os eventos. Era uma programação que inicialmente não estava dentro da programação, né, mas nós conseguimos inserir, né, fiquei muito feliz de naquele dia encontrar com a professora Joselina na UNEV e ter essa proposta de realizar e introduzir na primeira festa literária de Pindaí essa ação dos acadêmicos. Isso compõe algo que a gente queria contar e é mais uma narrativa contada, onde nós tivemos as narrativas contadas através da poesia, através das artes plásticas, através de oficinas diversas, através da literatura do cordel, inserimos a tecnologia com a robótica e também inteligência artificial, mostrando que, independente do avanço tecnológico, a gente consegue manter aquilo que temos na leitura, na literatura e na cultura, mesclando o desenvolvimento, a inovação, mas mantendo a história, mantendo a memória, mantendo aquilo que nos faz ser que somos, a nossa história, o nosso livro. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Esse é um pedaço da primeira festa literária de Pindaí, primeiro Festival Cultura Negra. Mas à tarde nós teremos ainda shows com artistas locais, apresentações de expressões culturais. Vamos ter também o encerrando com o prêmio Milton Nascimento, que vai premiar autores do nosso município, né, com valores significativos, algo que a gente sabe que não aconteceu em outros momentos. Então eu fico muito feliz de saber que fui responsável pela primeira festa literária de Pindaí e um evento que vai deixar história e agradecer porque nós temos a garantia de que esse evento aconteça até 2027, porque fomos enquadrados na Lei Rouanet e temos autorização de captar até 2027. Sou assessor cultural do município de Pindaí, de Cacumé e de Iuiú, e nessa assessoria a gente realiza ações como essa. Eu gostaria de chamar a professora Joselina para dar um encerramento. Muito obrigado pela presença de vocês. Gente, então só agradecer mais uma vez ao secretário de Educação e Cultura, o Elton Borges. Obrigada. Que viabilizou a nossa vinda, né? E acho que foi assim, uma atividade muito gratificante, além do aprendizado, das experiências, das trocas, dessa vivência. Eu acho que essa atividade ela não poderia restringir apenas o mundo, né? Tinha que passar o dia todo para participar dos outros momentos, das outras vivências, porque isso é muito rico. A educação se faz isso, né? A educação a gente se faz, como diz Paulo Freire, mas é na troca, é no encontro, é no diálogo com o outro que a gente aprende, que a gente vivencia essas experiências. Então fica aqui o nosso muito obrigado a toda a equipe envolvida na organização, a Dilson, né, que é um dos organizadores, toda a equipe da Secretaria de Educação e Cultura, na pessoa do Elton Borges, o nosso secretário, que é um incentivador da cultura, da história da localidade. A gente precisa contagiar outras pessoas e as novas gerações, que isso é muito importante, né? Quando a gente fala desse pertencimento, dessa identificação, e faltou ainda dela falar do cordel, das poesias que ela fala sobre o lugar, que são assim, fantásticas. Mas aí era mais tempo para
continuar a nossa conversa. Infelizmente, o nosso município, por conta das pessoas que vão para os municípios vizinhos. Então, nosso muitíssimo obrigada pela recepção, pela acolhida, nosso abraço e agradecimento a todos vocês. Toda a história do Elton, eu particularmente não conhecia, mas o Elton conta pra gente, faz um balanço dessa festa, que era tendo as pessoas, as crianças, os jovens, e aí também se conhecendo. Hoje, amigos, é nome da professora, da nossa primeira festa, que é uma realização da Bolsa Internacional Aldiban. Na programação, uma parte da nossa história foi aí bem resumida por mim. Eu tive o prazer de compartilhar registros importantes da nossa história, que faz parte do meu acervo pessoal. Então, agradecer mesmo a todos os colaboradores, a todos os participantes, e dizer que nós estamos aí empenhados para que possamos realizar as próximas edições, já que a Política Nacional de Banco, o município será contemplado com o valor aí para investir na cultura por 5 anos consecutivos. Então teremos ainda mais 4 anos e a gente vai potencializar muito mais aí, poder valorizar muito mais os fazedores e fazedoras de cultura do município de Jaíba. E no advento da tecnologia que enfrentamos hoje em diversas barreiras, nós estamos com professores, escultores, que é importante o uso da cultura na construção do secretário. Como é que o secretário vê hoje a política, estudantil, para as crianças se interessarem nesse meio tão complicado que ainda é? Amigo, é o seguinte, a internet ela contribui muito para o nosso crescimento enquanto seres humanos, mas a gente sabe também que trouxe para a gente muitas perguntas, desafiar e também mais jovens abandonaram o bom e velho livro, que é um bom e velho, tão importante para as nossas informações. Eu quero agradecer aqui nós que agradecemos, é importante para a questão da empresa. Tem audiência nossa, da região, principalmente do município de Cuidaí. Muito obrigado mesmo, em nome da Secretaria, em nome da Prefeitura de Cuidaí, por essa participação importante que nós Olá, ouvintes da Cultura FM, estou aqui com a professora Josene Meira, ela que é professora da UNEB, campus 12 de Guanambi. Professora, qual a sua avaliação que a senhora faz da FLIP, né, que é a Festa Literária de Pindaí, realizando na sua primeira edição? Bom, a minha avaliação foi muito positiva. Eu acredito que não só a minha, né, como dos meus colegas que estiveram aqui desde ontem, a professora Dinalva Macedo, a professora Maria de Fátima, a professora Giane, participaram, desenvolveram oficinas aqui juntamente com seus orientandos, tanto de IC quanto de mestrado. E hoje a nossa aula de campo, que foi uma verdadeira aula, né? Com a participação aqui do secretário de Educação e Cultura, o professor Elton Borges, e toda a sua equipe da secretaria. Foi uma atividade assim, muito significativa.
eu acredito que vai trazer assim, uma experiência, está sendo uma experiência muito gratificante para os alunos do curso de pedagogia, alunos e alunas do curso de pedagogia do sexto semestre, né, da UNEB, que aqui estiveram. Então, assim, a avaliação é muito positiva, que esse exemplo se reverbere por toda a região e que a gente possa ter outras festas literárias acontecendo, não só aqui em Pindaí, como em outros municípios, né? Tá de parabéns toda a equipe do município aqui de Guirapá e do município de Pindaí pela realização desse evento. Parabéns à equipe. Professora, agradeço pela sua participação e fique à vontade para as suas considerações. Pois é, então só resta também agradecer a iniciativa. Acho que é um evento que merece que seja contínuo o calendário cultural, festivo do município de Pindaí, né? Acho que atividades como essa, extremamente formativas, elas precisam acontecer, precisam sair do espaço só da sala de aula e ir para a comunidade, né? A comunidade, as pessoas, são verdadeiras histórias que precisam serem contadas, divulgadas, ensinadas. E Pindaí tem um aspecto cultural muito forte, né? Então, fica aqui os meus agradecimentos a toda a equipe e os meus parabéns para que essa atividade continue acontecendo. Obrigada. Correto. É isso aí, Rivai Rodrigues, para a programação. Sabe que não é fácil resolver. Conte para a gente. Como é que você avalia aí no último dia dessa festa literária? Ótimo, na verdade conseguimos realizar tudo aquilo que estava proposto. No dia de ontem, toda a festa literária lá no Colégio Petronilho, com diversas atividades. Hoje pela manhã tivemos o café da manhã com história e memória com os alunos da UNEB Campus 12 do curso de pedagogia, coordenados pela professora Joseli Meira. Tivemos uma visita, né, um conjunto de visitas em espaços históricos da memória aqui do município do distrito de Guirapá, no município de Pindaí, e os alunos puderam conhecer a história do distrito, a origem também da história do próprio município. E para a gente é muito gratificante poder contar a história, mostrar a cultura local, a cultura de Pindaí, tudo aquilo que nós temos, né, tanto material quanto imaterial. E hoje ainda temos na parte da tarde shows musicais, apresentações culturais com artistas da terra e finalizando com o prêmio Milton Nascimento, que vai premiar, né, cantores, autores, compositores aqui do nosso município, né, que estão concorrendo dentro do prêmio Milton Nascimento, encerrando a primeira festa literária de Pindaí e também o primeiro festival Cultura Negra de Pindaí. Para a gente é uma alegria tremenda, né, ter realizado essa primeira edição, e eu acredito, tenho a plena convicção que é a primeira de muitas edições que vão acontecer, e em cada edição seguinte nós vamos aprimorar ainda mais, porque a população vai tomar gosto, né, de fazer cultura e de entender a própria história. Isso que nós queremos, fazer cultura, incentivar a leitura e mostrar aquilo que de valor tem no município de Pindaí e, por que não dizer, aqui no distrito de Guirapá, onde estamos nesse último dia da primeira festa literária de Pindaí. Correto. Agradecer a Deus mais uma vez pela oportunidade que a Rádio Cultura está acompanhando aqui a Feira Literária, e fique à vontade para as suas considerações, Adilson. Eu quero agradecer à Rádio Cultura por ter estado conosco nos dois dias de evento, também por ter auxiliado na divulgação do evento, no pré-execução do evento. Agradecer também todos os nossos apoiadores, a TV SDB, TV Serra dos Brindes, que esteve conosco nos dois dias. Agradecer a Dona Benedita, seu Edenilton e todos os nossos amigos, Del, que está aqui conosco, toda a equipe da SDB. Agradecer o secretário de Educação e Cultura, que esteve conosco em todos os momentos, a secretaria, que sempre deu suporte para que esse evento pudesse acontecer, os nossos patrocinadores, a Mix Informática, a Comercial Araguaia, também a Brás Máquinas, a Guarecomp, os nossos parceiros, o CEEP, Centro de Educação Especializada de Pindaí, a TV SDB, a The Wise Robótica Educacional. Agradecer os amigos e todos que compõem o coletivo Comunidade Viva, Regivone do Coelho, que está aqui com a gente, que através do coletivo Comunidade Viva tem nos auxiliado
no projeto Desapegue. Isso é resultado de um conjunto de pessoas, de várias pessoas que se uniram para realizar esse evento. Sem a presença de cada uma dessas pessoas, inclusive de vocês da mídia, esse evento não teria a grandeza que está tendo. Muito obrigado, Rivail. Muito obrigado, querido. Muito obrigado a todos vocês que estão aqui conosco. E toda a população que pôde, né, estar presente em todos os dias do evento. E dizer que ainda temos evento hoje, muita festa, com diversas apresentações culturais aqui em Guirapá, no Centro Comunitário de Guirapá. Você não pode perder. Quem ainda não veio para a Flip, ainda dá tempo. Até mais. É isso aí, eu vi...